Oi, eu tô na Jaana Baby. Você sabia que essa estampa foi uma das favoritas das mães dessa coleção da Masterbag? Acho que a Masterbag apostou em várias tendências, mas essa ideia do preto branco e ainda mais essa combinação do nude na alça ficou charmoso, né? Ficou elegante. Aqui a gente tem a mala de maternidade, com alça, com carrinho. Aqui a proposta de uma bolsa maior também, bem dividida, que cabe bastante coisa. Essa daqui é a ideia para um passeio mais rápido, né? Os essenciais. Mas é a mochila que eu gosto mais. Você vestiu aqui, ó. Já tá com as duas mãos livres. E olha como ela acomoda, é muito mais confortável. Vamos falar sobre essa bolsa aqui, porque tudo para facilitar o nosso dia a dia. Assim como a mochila, a ideia aqui é ela ficar presa no carrinho. Ela tem essas duas alças com velcro. E olha só como é dividida. Organizada, que você coloca mamadeira, fralda e fica bem tranquila e confortável para empurrar o carrinho se precisar trocar o bebê. Olha o trocador aqui. E aí, vocês gostaram? Só que hoje eu falei de bolsa, mas quero falar de coleção nova também, porque tá linda. Vem cá. Olha as estampas e as opções para as meninas. Quero mostrar cada um desses vestidos, hein? Olha que lindo, gente. Isso aqui é uma calça azul, bem navy, bem na tendência. Olha esse outro vestidinho, que coisa mais fofa. Nossa, esse aqui é demais, porque é gostoso, o tecido é maravilhoso, o caimento também. A gente vê que é uma peça extremamente bem acabada, que a criança vai vestir, vai ficar confortável, vai se sentir linda. E aqui uma outra opção, totalmente adaptada para o nosso clima, portanto estão aqui as nossas sugestões. Vem conhecer as novidades aqui na Jaana. Você sabe que eles recebem, a cada semana eles recebem produtos novos. Então as mães assim ficam de plantão. Vale a pena também seguir o Instagram da Jaana Baby, porque a gente posta tudo por lá. Música.